É, pessoal, quando a gente pensa que os bolsonaristas vão dar um sossego, eles vêm com mais um projeto de privatização. É isso mesmo. Já não bastasse o projeto de privatizar as praias brasileiras, agora os bolsonaristas querem privatizar as escolas públicas. É isso mesmo que você ouviu, viu? Um projeto do bolsonarista Ratinho permite a privatização, olha, de todas as escolas do Paraná. Mas como você sabe, a esquerda é formada por batalhadores. E estudantes, professores, diretores, enfim, estão reunidos agora nas ruas lá do Paraná protestando contra esse projeto de privatização. E a gente já tem imagens de toda essa manifestação. Inclusive, houve tentativa de bloquear a entrada deles na Alep, mas foi frustrado. Eu vou mostrar aqui para vocês os vídeos das manifestações e a entrada dos estudantes lá na Assembleia Legislativa, né, do Paraná. Mas antes, só peço que você já se inscreva no canal, já curte, já comenta e já compartilhe esse vídeo com todo mundo. Vou começar com essa publicação aqui do deputado Guilherme Cortez, que diz o seguinte: educação e luta no Paraná. Estudantes tomaram a Alep para impedir o desmonte da rede de ensino. O governador bolsonarista Ratinho Júnior quer privatizar 200 escolas públicas e a votação acontece hoje à tarde. Ele fala que 200 escolas públicas, pessoal, mas sindicatos já dizem que esse projeto aí vai privatizar todos os ensinos públicos. Bom, vamos passar aqui para os vídeos das manifestações. Pessoal, os vagabundos do MBL foram lá, como sempre, né, tentar lacrar em cima lá da manifestação, mas acabaram sendo impedidos, é isso mesmo. Eles ficaram num cantinho ali, escoltado pela polícia e impedidos de prosseguir, né, para tentar atrapalhar ali a manifestação dos professores e dos estudantes. Então, pessoal, o MBL veio aqui na manifestação e agora eles estão escoltados pela polícia militar. Eles não saem daquele lugar, eles estão há uma hora já ali, escoltados pela PM, e eles não saem do lugar. Estão dando entrevista ali. Invadiram, gente. Olha lá, quebrando tudo. Olha lá, quebrando tudo. Quebrando tudo. Só vou entrar aqui, por favor. Os professores acabam de invadir a Assembleia Legislativa. São milhares de professores agora
dentro da Assembleia Legislativa, nos arredores, né? São milhares de pessoas agora. A Assembleia estava fechada, né? E os professores estão entrando aqui dentro da Assembleia Legislativa. Um forte esquema policial lá, vocês podem ver. Os manifestantes estão, os professores estão subindo agora a rampa aqui da Assembleia Legislativa. São estudantes, são professores de todo o Paraná que estão desde as primeiras horas da manhã fazendo esse protesto. Retira! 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 Quem não sabe fazer, terceiriza. A educação do Paraná vem sofrendo muito com essa displicência, essa falta de respeito, essa falta de entendimento do assunto por parte do governador, do secretário e de toda a sua equipe. Eles vão gerar um custo maior para o Estado e vão gerar lucro para algumas empresas. Mas a educação não existe para gerar lucro, existe para criar futuro. Educação é investimento. Salve, gente, aqui em Curitiba, no Centro Cívico hoje, acompanhando a chegada da manifestação das professoras, professores, estudantes de todo o Paraná que estão aqui em Curitiba para se posicionar contra o projeto que prevê a privatização das escolas públicas do Paraná. Esse projeto é gravíssimo, nós votaremos contra esse tremendo retrocesso que está em curso. O projeto segue em regime de urgência, com ação de muita truculência por parte da base do governador Ratinho Júnior, e mais uma vez demonstra a falta de visão sobre a importância da educação pública. 6 anos que eu sou deputado, nós não vimos até agora um projeto que valorize os profissionais da educação, que valorize e fortaleça a gestão da escola pública no estado do Paraná. Nós estamos juntos aqui caminhando, vamos chegar até a Assembleia para que esse ato, que é um ato legítimo, pacífico, ele tenha a sua voz com repercussão, que a voz dos professores tenha repercussão e a gente consiga barrar esse retrocesso na Assembleia hoje. Tamo junto. Bom dia, obrigado. Muito bem, querido. Valeu, valeu. Obrigado, deputado, pelo apoio, tá? Valeu, obrigado. Força aí. Estamos na rua pro seu filho estudar. O governo não é o governo do serviço público e nem das pessoas, nem dos trabalhadores. É o governo dos empresários, é o governo da privatização. Está aí para fazer negócio. Ratinho Júnior é um marqueteiro que só faz negócios e nada mais.